Vídeo, né? Acabou com as nossas festinhas. Como se eu e o Tuca saíssemos muito antes de Covid, né? Mas tudo bem, deixa pra lá. <laughs> Fica só pra intro. Tudo bem, meus amores? Sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula de inglês aqui comigo, mais uma aula ao vivo. Sim, nossa aula de número 69. Meu Deus, olha como o tempo passa. Bom, pra quem tá aqui pela primeira vez, inclusive, enquanto eu vou fazer uma breve apresentação aqui, bem. bem breve. Queria que vocês deixassem aqui o zero para mim quem tá assistindo essa aula pela primeira vez, tá? Que até quem tá assistindo a minha aula ao vivo, tá? Se você antes via reprise ou só via vídeos meus, mas nunca esteve em uma live, coloca zero para eu saber, porque eu adoro saber quantas pessoas novas vêm aqui pra essa live. Enquanto isso, meu nome é Erika Belmonte. Sou especialista no ensino de inglês para brasileiros. A gente já faz esse trabalho aqui de aulas de inglês gratuitas semanalmente, há pelo menos aí um ano e meio. Por isso que eu até falei que essa é a aula de número 69. Isso indica que, gente, as outras 68, as outras 68 aulas, <laughs> elas estão salvas aqui no YouTube para vocês assistirem quando vocês quiserem. Então, esse é um compromisso que eu selei com vocês lá atrás. E o fato de vocês sempre voltarem aqui, sempre de vocês assistirem, eu sei que nem todo mundo pode assistir essas aulas de inglês aqui ao vivo. Então, e eu sei que nem todo mundo também tem condições de comprar um curso de inglês, seja de qualquer outro professor, seja o meu. Uh, eu, e o meu objetivo, como eu sempre falo para vocês, a minha missão é a educação, e eu acredito muito que a educação pode sim mudar a sua vida para muito melhor, inclusive. Se você acredita, se você luta por isso, então, como eu quero te ajudar, como eu me sinto uma pessoa extremamente abençoada com tudo na minha vida, o mínimo que eu posso fazer é give back entregar sempre o meu melhor para vocês. Então é por isso, gente, eu não tiro essas aulas daqui, tá? Eu sei que é uma prática muito comum do mercado, ainda mais em marketing, tirar as aulas de inglês, deixar uma semana, deixar três dias, deixar um, sei lá. Mas essas aulas elas não saem nunca. Então, se você não pode, a única coisa que eu sempre peço para vocês é: se o seu objetivo é assistir, é aprender inglês, e se você. Gosta das minhas aulas, assista. Porque aqui, gente, vocês vão ter o melhor do conteúdo. Eu sempre vou entregar o meu máximo, como vocês sabem. Vi que tem bastante gente aqui nova. Que legal! É? Emerson, que mais, que mais, que mais? Emerson Cavalcante, seja bem-vindo, Igor Samara. Lídia, sua cara de pau. <laughs> tem sempre os meus amigos, cara de pau, que tem grasshopper, oh, colocar zero. Eu vi até Thaís também colocando zero. Ó, oh, vou falar pra vocês, viu? O oh, Emerson falou que ele é de Bauru, que legal a Tasla, que legal Tasla, Eu acho que você é minha Grasshopper, não é não? Analu, a Ana Analu, Edivaldo. Eu vou falar nesses ah, meus Grasshoppers, não tem mais jeito não, não tem. <laughs> meus amores, há duas semanas atrás, um, na verdade uma semana e meia atrás, né, nós tivemos há duas, né? Nós tivemos o nosso intensivão de inglês, um evento uh, extremamente dedicado a ensinar para vocês. A base do inglês. Esse evento, na verdade, ele se encerrou e esse evento, ele, na verdade, ele teve prazo, né? Então ele já saiu do ar. Foi para quem tava inscrito, assistiu. Para quem é aluno meu, ele fica salvo para sempre. Uh, no caso. Do certificado que vocês estão me perguntando, gente, vem até amanhã, tá? Como esse é um processo bastante manual que a gente tem que emitir e enviar para vocês por e-mail, então aguenta que algumas pessoas já receberam, mas tem muita gente para receber ainda, então até amanhã a gente termina de mandar para vocês os certificados de quem preencheu o formulário, tá? Quem não preencheu, gente, eu não tenho mais como dar o, o, o link nem nada, porque foi até aquele prazo mesmo. Tá bom? Uma outra coisa é que hoje eu voltei, assim, voltei mais ou menos, né? Mas voltei oficialmente para as redes sociais: no sentido de story, de postar conteúdo no Instagram, no LinkedIn, né? Que no YouTube a gente já teve aula semana passada. Mas eu precisei tirar uns dias, vamos dizer assim, off para cuidar da saúde mental, gente, porque o intensivão é um evento extremamente puxado, né? Eu, o Tuca, principalmente, minha equipe, claro que trabalha demais também, mas são semanas que eu e o Tuca a gente trabalha praticamente 16 horas por dia, fora o trabalho ainda é, que o Tuca tem que se dedicar e tudo mais, e ele fica tentando me ajudar uh, em outras horas também que ele tem. Então, é, para esse trabalho sempre poder continuar, a gente sabe que muita gente acaba ficando pelo caminho porque. Estar nas redes sociais, gente, demanda muita energia. E é uma coisa que eu prezo muito poder fazer tudo isso por vocês. Então, às vezes eu falo, ainda mais quando acontece um evento como esse, eu falo, nossa, eu preciso descansar um pouco a cabeça, ficar eu comigo mesma. E, sabe, descansar um pouquinho. E agora eu tô de volta, voltando com os stories. Então, pra quem não me segue nas redes sociais, deixa eu compartilhar aqui. Inclusive, tá minha playlist aqui, tá? Não tem problema. É, aqui embaixo, gente, tem meu Instagram, LinkedIn, YouTube. Aproveita para me seguir lá se você ainda não me segue no Instagram, principalmente no Instagram e no LinkedIn, porque é onde eu posto os meus stories. Gente, o story eu diria que é ouro, porque como eu moro aqui nos Estados Unidos, eu acabo compartilhando muita coisa daqui, muita coisa do meu dia a dia também. E eu tenho certeza que nos próximos meses você não vai querer perder meus stories. Pronto, falei muito. <laughs> que mais? Falando em não perder meus stories, etc, tal, tá? vocês sabem que também quando eu fico quietinha é porque eu tô aprontando. Então, a gente já tinha alguns projetos uh, em andamento para vocês aí pelas próximas semanas, próximos meses. Então, sim, a gente tem bastante coisa, bastante novidade que eu fico matutando, eu e meu time também, o Tuca. Mas, então, são várias novidades que a gente vai ter a começar a primeira delas na segunda-feira. Segunda-feira a gente já tem uma super novidade. Vocês querem saber, gente? Vocês, são, vocês sabem que vocês são da primeira fila. Aliás, vamos nomear esses, vocês que assistem as minhas lives aqui? Porque vocês precisam. A gente, nós aqui formamos uma cúpula, nós formamos aqui um grupo especial, né? De alunos e tudo mais. Então, esse nosso, nosso grupo aqui a gente vai chamar de primeira fila. Hashtag, todo mundo coloca aí, hashtag primeira fila, porque é assim que eu quero que quando a gente estiver no Instagram, no LinkedIn, no Telegram, para eu saber que você é o meu aluno de quinta-feira, que você é o meu aluno que tá sempre aqui me assistindo de quinta-feira, eu quero que você uh, me coloque lá, hashtag primeira fila, tá bom? Isso, pode ser o número 1 um e fila, perfeito. Eu pode escrever primeira fila, tanto faz. Então, vocês que são da primeira fila, os meus grasshoppers também estão aqui. Então, quem for grasshopper, coloca hashtag grasshopper, hashtag primeira fila. Tem duas hashtags, tá bom? <laughs> então, vocês que são da primeira fila, vocês têm... É vantagens, vamos dizer assim. Então, eu vou contar para vocês que são da primeira-feira, mas nós temos um. Nós vamos colocar um combinado aqui, hein? Vamos lá. É, quando eu. Porque eu vou colocar provavelmente entre amanhã e sexta-feira nas redes sociais. Então, gente, não contei nas redes sociais isso oficialmente ainda. Ah, quando eu colocar o post no Instagram, quando eu colocar o post no LinkedIn ou no Telegram, eu quero que você coloque assim, ó. Eu já sabia a primeira fila. Vocês estão entendendo? Pra gente fazer invejinha nos amigos que ainda não são da primeira fila. <laughs> Porque eu sou dessa, sangue ruim, entendeu? Não, mas não, é pra fazer vontadezinha, entendeu? Pra eles quererem vir pra cá. Mas estamos combinados. O que é primeira fila? Stênio, você é meu Grasshopper, mas não. Primeira, primeira fila é todos são todos os meus alunos do YouTube. Todos os meus alunos do YouTube são a, a primeira fila. Grasshopper é meu aluno do curso. Tá bom. <laughs> bom, vamos lá. Deixa eu contar qual que é a primeira novidade. Primeira, não, só vou contar uma, né? Gente, segunda-feira a gente volta oficialmente com o nosso podcast. Eu nem acredito, eu não vejo a hora. É, isso era uma coisa que eu tava namorando é, entregar pra vocês no início de julho, julho, mas com as outras novidades que estão a caminho, acabaram atrapalhando o bom andamento deste daqui, tá bom? Esse, que a verdade seja dita. Mas agora tudo programadinho, segunda-feira, inclu inclusive estamos de. Cadê? Cadê? Aqui. Estamos de capa nova. Vocês gostaram desse roxinho? Esse roxinho aqui em cima foi por causa da, da live da Kelly Perry, né? Mas a gente, obviamente, está mantendo o laranja e o roxo, que vocês deram um feedback maravilhoso pra gente com relação a essas cores e eu quero manter. Então, deixa eu falar uma coisa. Eu vou pedir pro Tuca colocar o link para vocês. Gente, a, o po podcast, ele tem três plataformas, tá? Ué, cadê? Cadê a outra plataforma? Peraí, uh! Peraí. Eu e os botões. Peraí, isso aqui não é, não. Aguenta aí, gente. Só um segundo. Isso é outra coisa que eu vou mostrar para vocês. Aqui, pronto. O podcast, ele tá em três plataformas. Na verdade, essa é uma reestreia. Já tem três episódios. Três. Tem 17 episódios lá esperando vocês. Vocês encontram no, pod... no, no, no Spotify, no Deezer e no Apple Podcast, tá? Nessas três. Nesses tr... três streamers, vocês conseguem encontrar. Tem 17, uh, pod... tem 17 episódios de podcast lá para vocês assistirem. Mas a gente estreia na segunda-feira. E aí, gostaram da novidade? Estão ansiosos e gente, para quem não conhece o meu podcast, o Erica na América Podcast, é só procurar por Erica na América, Erica Belmonte, que vocês me encontram lá. Uh, obviamente, ele é gratuito. Mas são episódios aí de mais ou menos 15, 20 minutos, onde além de dar muita dica de inglês, muito tópico sobre pronúncia, vocabulário, etc e tal, eu trago muita coisa. Aproveita a oportunidade de eu morar aqui nos Estados Unidos e eu compartilho muita coisa sobre a minha vida aqui nos Estados Unidos. Então, é um podcast divertido. A ideia é como se eu estivesse conversando com vocês. E é isso, meus amores. Tá bom? É, vamos lá para nossa aulinha de hoje. Já contei, então olha lá, hein. Quando eu colocar nas redes sociais, vocês vão escrever assim, ó. Eu já sabia que vocês já estão sabendo. Eu já sabia. Você colocar hashtag primeira fila. Estamos combinados? <laughs> vamos lá começar nossa aula de hoje, vai? Ah, meus amores, tô ouvindo vocês falando. Já ouvi todos. Já ouvi todos. Que bom. Então segunda-feira vem episódio novo. E Esse episódio gente, vocês vão amar, certeza. Hum, let's go. So, guys, uh, today I chose a song by K Katy Perry. Eu escolhi uma música da Katy Perry. E uma coisa que é engraçado, porque eu, quando eu preparei a capa do, do Katy, da Katy Perry pra live, né? Coloquei nas redes sociais, vocês estavam todo mundo achando que era fireworks. Porque realmente tem uns fogos. E eu vou falar a verdade porque realmente era fireworks. Mas aí eu tava ouvindo ainda. Não, eu falei, ah, não é isso que eu quero, não. Eu separei alguma coisa que fosse não só high energy, que era o que eu queria muito para hoje, mas também que eu pudesse agregar esses dois mundos, né? Inglês, entretenimento, curiosidades, que eu pudesse trazer para vocês algo além do que vocês costumam ver por aí. Então, <coughs> por isso que eu escolhi a música uh, California Girls. Então, já começando, já, porque aqui, aqui a gente já gosta de tacar dicas de inglês, né? Nossa, a música chama California Girls. Erika, você escreveu errado. Não, tá bom. Mas a palavra é assim. Tá, tá escrito errado, mas é errado assim. Opa, é errado assim mesmo que a gente escreve essa palavra, essa música aqui. Chama California Girls. Ô, Brasil, esse negócio aqui não tá me ajudando hoje. Pronto. Ah, vai assim mesmo. Tá bom. California Girls. Por que que tá com U? Sendo que a palavra girls, California girls, as garotas da Califórnia, né? Girl or girls, a gente escreve assim, com I, não com U. É, curiosidades à parte, girls, é uma forma. É uma gíria, tá? Pra se referir a girls. Porém, entretanto, contudo, todavia, curiosidades à parte, na verdade, isso daqui não foi pela gíria que a Katy Perry colocou. Parece que o produtor dela era fã de uma banda, que o cara da banda morreu, e aí ele pediu pra ela escrever desse jeito, sei lá, uma coisa do tipo, tá? Então não tem nada a ver com, ai, ah, a Katy Perry falou, Eu quero colocar a letra assim, porque palmodinha. Não, foi meio que uma homenagem ao produtor dela, something like that. Então, se vocês virem a palavra girls escrita com U, hoje, até muito por causa da música, ela ficou muito conhecida. Então, as meninas se cumprimentarem, sei lá, pelo... Eles não usam muito o WhatsApp aqui, vocês sabem, né? O WhatsApp é coisa de brasileiro. Mas eles usam Instant Message aqui. Mensagem normal, tipo SMS? Então, o que eles usam. Então é muito comum eles se comunicarem e escreverem girls desse jeito, tá? Então, curiosidades à parte: o nome é California Girls. E talvez eu esteja sendo um pouquinho picky agora na questão de pronúncia, tá? Mas a gente vai fazer uma, depois uma live só a respeito de pronúncia e aí eu trago mais detalhes disso daqui. Mas, gente, é Kelly, Kelly, a pronúncia é muito diferente de Kelly. E historinhas à parte, só para vocês entenderem, uma vez o Tuca foi perguntar pela cabeleireira dele, que chamava Kelly, assim. E tinha uma outra lá que chamava assim, ó, Kelly. E aí, para nós brasileiros, a gente fala Kelly, né? Kelly. E a gente fala Kelly, Kelly, Kelly. Qual a diferença? Nenhuma. Sim, os americanos, eles veem diferença, existe diferença de pronúncia, já vou explicar para vocês qual que é: entre essa primeira e essa segunda. E aí, quando ele foi perguntar, é, essa primeira que parece que tinha sido mandada embora, sei lá, não tava mais lá, e enfim, na verdade, a dele estava. Por isso que é engraçado essa questão de você saber pronunciar. Aqui a gente fala Kelly normal, tá? Kelly. Aqui é meio que um Kelly. É, é, você dá uma enfrescurada no início, ó. Kelly. Kelly, Kelly. Então aqui é California Girls, não é California Girls. É uma linha. É uma coisa que, gente, eu não sei vocês, mas eu dificilmente até hoje vejo diferença de pronúncia, mas eles conseguem. Até a mulher na época falou, ah, you mean Kelly as in California. Ela até usou essa palavra. Então, existe sim, até algumas palavras que não é uma coisa tão. Gigante, mas dá pra ver, tá? Então, Califórnia. Bom, vamos começar nossa música aqui. Um, e no final eu quero falar uma, uma coisa a respeito de... Oh, girls, tá vendo? Greetings, ones. Let's take a, journey. a música nem começou. A gente já começou. Esse aqui é o Snoop Dogg, para quem não conhece, né? Uh, acho que é um cantor de hip hop, se eu não me engano. Snoop Dogg. Então ele fala aqui, ó. Greetings, loved one. Loved ones? O que, que é esse greetings? Ele me tá, tá cumprimentando a gente, né? Ele fala, está falando saudações, meus amores. Como eu falo com vocês, né? Meus amores. <laughs> loved ones, abados. Então, greetings. Vocês já devem ter ouvido muito isso em época de uh, Natal também. O pessoal fala greetings. Então, sim, a palavra greetings é cumprimento, tá? What are the greetings in English? Oh, we have a good morning, good afternoon, good evening, hello, hi, hello, how's it going? Tem os greetings tradicionais. Mas você pode sim cumprimentar alguém simplesmente falando greetings. Vocês já sabiam disso? Você pode falar greetings everyone, ou seja, saudações pessoal. Saudações, meus amores, tá? Bem comum isso em inglês também. E aí o Snoop Dogg fala let's take a journey. Let's take a journey. O que, que é esse journey? Agora vamos vamos de uma vez. Ó, tá vendo? A, a música nem começou e a gente já tá entupindo. tô entupindo de se dicas de inglês. E essa daqui é importante, tá? Então presta atenção. Qual é a diferença? Porque o que, que é journey? Viagem. O que, que é trip? Viagem. Travel também pode ser viagem. Você sabia disso? Vamos diminuir um pouquinho a letra aqui, senão eu não vou ter espaço para escrever. Também pode ser viagem. Agora eu viajei na Maionese, porque eu não sei a diferença entre journey, trip and travel. Ah, não, travel só pode ser verbo, não. Travel também é não. Calma que eu vou explicar. Trip não é verbo, mas e é aí a diferença é daqui para cá? Então vamos desbugar isso aqui de uma vez por todas, aproveitando isso daqui, até aproveitando o contexto da música também, né? Que ele falou: "Greetings, loved ones, let's take a journey." Quando a gente fala, vamos de trás para frente, então, né? Vamos começar pelo travel. Bom, então travel é o verbo viajar. Então, I travel every weekend. We like to travel to New York, I don't know. Então, o, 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 o travel, ele sim, ele é um verbo, tá? Esse talvez vocês já conheciam, então to travel. Acontece que travel, ele também é substantivo. Vou colocar um N de noun, tá? Ele é substantivo, ele pode até significar viajar, tá? Calma, que eu já vou explicar para não bugar. No sentido de ato, atividade. Então, calma, não é uma coisa que você fez, que você vai fazer, a sua viagem para os Estados Unidos. Não. É quando você fala assim: ai, eu gosto. Vamos escrever. I like. Você tá contando seus hobbies, tá? Então, I like music. I like. Um... Cadê? Até não tem alguns exemplos aqui do. Aumentou. Ah, uh, sports and I like travel eu gosto de viagem também. Ou eu gosto de viajar. Tá vendo como em português a gente usa algumas vezes a gente usa eu gosto de viajar, mas como substantivo, não verbo. Entendeu? Você tá falando do seu hobby, né? Eu gosto. É que nem eu gosto de pescar. Também, mesma ideia, tá? Então I like music, sports, travel. Or I can say, um, US travels are getting cheaper now. As viagens dos Estados Unidos estão ficando mais baratas agora, sei lá, tá? Então, quando você fala de viagem de uma forma geral, de atividade em si, o ato de viajar, a gente usa travel. Agora, vamos lá. Trip. Trip é ou não é o viagem, tá? Você não existe o verbo to trip, não existe o verbo viajar, tá? Tem to trip com outra coisa, outro sentido, outro significado. Aqui é trip de viagem, não tem verbo. Aqui sim, você vai dizer, my trip to the U.S. was amazing. Or how's your trip? Um... To was going. Vamos imaginar que você tem é alguém viajando para Iowa, né? How's your trip to Iowa going? Como é que tá indo a sua viagem para Iowa? Então, assim, uma dica: geralmente, or that's the trip I was planning. Essa é a viagem que eu tava planejando. Você tá vendo como é uma coisa mais até pessoal, uma coisa mais íntima? Você não fala my travel was great. Você não fala my travel to the USA or how's your travel. Não, isso tá errado. Travel, ele é utilizado de forma geral, não tem nada pessoal. Lembra que eu falei, é o ato de viajar. Quando você quer falar viagem, a sua viagem geralmente está até associada com my, your, the, or a. Você tá sendo específico, tá vendo? My trip, a minha viagem. Your trip. E tem uma outra coisa. Trip. Aí agora até pra gente diferenciar a outra, né? Trip é, é a viagem com retorno. Você tem a ida e você tem a volta. Então, quando eu digo My trip to the USA was amazing, significa que eu fui e que eu voltei. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Que eu fui e que eu voltei. How's your trip to Iowa going? Entende-se que eu tenho ali um prazo para ir embora. That's the trip I was planning. Essa é a viagem que eu estava planejando. De novo, tá? Tudo tem começo e tem o final, tem o retorno. Agora, quando a gente fala journey. De novo, journey não é verbo, tá? Journey é o viagem, substantivo. A gente vai utilizar journey em dois sentidos. O primeiro deles é o mais fácil. É o viagem. Hum, no sentido mais abstrato, é no sentido. não é físico, tá? Então, se eu quero falar assim. Um, the learning journey or or learning English it's a long journey. Oh, learning English is a long journey. E não é journey, tá? A gente fala com som de i, journey, journey. Learning English is a long journey. Aprender inglês é uma longa jornada. É uma longa viagem. Você pode ter spiritual journey as well. Quando você tá, tá falando de viagem, de jornada, alguma coisa que não tenha a ver com físico, pegar um carro, alguma coisa, você usa journey. O outro caso que você usa journey é sim pra viagens físicas, tá? Vamos colocar assim. Mas, geralmente, a um, longer periods of time. Imagina que você vai pra Europa. Você vai passar lá... Trinta dias. A ideia de journey é você ficar indo de um lugar para o outro. Você não está focando na ideia de você retornar. So, I'm going on a journey... To Europe for 30 days. And I'm gonna be there. And I'm gonna be... I don't know. And I'm gonna travel to... Uh, Berlin and Paris and London você tá vendo? Você tá indo de um lugar pro outro. Você vai ter tipo uma jornada. Você vai pra vários lugares, tá? Então, isso de repente. Ah, uma outra coisa que é bem legal você pensar. Uh... É, eu acho que essa questão de tempo ajuda bem a, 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 ajuda bem a memorizar. Eu queria a gente saber se vocês entenderam a diferença, tá? Entre travel, trip and journey. Tá bom? Travel agency, tá errado? Não, Viviane, foi o que eu acabei de explicar. Travel é, a, é o ato de viajar, é a ação, de uma forma geral, não é nada pessoal. Tá correto, tá perfeito. Por isso que é travel agency, não é trip agency. Vocês sabiam, Journey to the Center of the Earth, inclusive eu tenho esse livro do... Ai, gente, como é o nome dele? Júlio Verne. I have this book, by the way, somewhere, and by the way, it's beautiful. Esse auditário deve tá aqui embaixo. Ele é lindo. Sim, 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 ficou claro, gente. Então por isso que ele fala que o Snoop Dogg fala Greetings, loved one, let's take a journey. Vamos fazer uma viagem aqui, vamos fazer uma jornada. Ele não tá falando de pegar o carro e sair andando. Né? Ele tá falando aqui de uma experiência. Tá bom? Vamos lá, então. Bom, Aí agora a Katie fala assim, agora isso aqui é bem americano, gente, agora vem uma experiência junto aqui com, a, com a expressão em inglês. Então ela fala aqui, I know a place, olha aqui, ó, no, a gente não fala aqui no. Essas palavras que começam com K, a gente não pronuncia o K, I know, eu sei. Na verdade eu sei e eu conheço, né? Então eu conheço um lugar, where the grass, o que, que é grass? Grass é grama. Então, onde a grama é mais verde, tá? É, isso daqui é até engraçado a gente pensar, porque sim, em português a gente também tem esse ditado, ah, ali a grama mais verde, grama do vizinho é sempre mais verde. Mas eu queria que vocês entendessem agora o real espírito americano quando eles falam, quando eles falam where the grass is really greener, onde a grama é mais verde, porque, gente. Eu não sei se vocês sabiam disso, eu até quero que vocês me contem aqui no, nos comentários, mas, <coughs> desculpa, quando chega aqui a primavera, porque pelo menos aqui no Midwest, lá pro lado do, do, do West Coast também isso funciona, mas principalmente aqui onde é frio por muito tempo, neva e etc e tal, quando chega a primavera, começa o chão começa a ficar verdinho, ele deixa de ser marrom, começa a ficar verdinho, etc e tal, e a grama começa a crescer. E aí, os americanos que eles fazem? Eles cortam a grama. E assim, é quase que um ritual eles fazerem isso. É, eu vira e mexe, eu mostro nos meus stories. Quando eles cortam grama, é aquela linha reta, tipo, eles não cortam o do vizinho, cada um respeita o seu. Mas é uma coisa que, assim, às vezes dentro de casa eles nem limpam, não precisa nem limpar porque não tem ninguém vendo. Mas a grama tem que estar tá impecável. Eu tenho vizinhos aqui que, às vezes, eles têm pavor da grama de outros vizinhos que não cuida, que tá crescendo weed, que é aquele monte de mato. É, então, é uma coisa que eles reparam, assim, sabe? Tipo, brasileiro, às vezes, repara na roupa do outro, né? Vai no mercado e fala, ''Nossa, você vê? A pessoa tá de chinelo, né? a pessoa tá de pijama.'' E aqueles é não estão nem aí. Porém, entretanto, contudo, todavia, na sua grama, meu amor, seus seu jardim, eles reparam. Mas repara muito mesmo, tá? Se você planta, se você não planta, se você colhe o que você plantou, se a sua grama tá bem cortada. Então, esse negócio do grass is really greener é porque eles dão tanto valor pra esse negócio de grama cortada, a parada, todo o jardim lindinho, bonitinho, perfeitinho, incrívelzinho. Às vezes, dentro de casa, não lavou nem o banheiro, não, tem, não precisa. Mas do lado de fora, é uma coisa de louco, assim, sabe? Então, esse where the grass is really greener, do tipo, eu sei de um lugar onde a grama é mais verde, no sentido, aonde vai causar inveja em muita gente. Esse é o sentimento tá é questão de causar que é muito melhor do que a Alice entendeu esse é o sentimento por trás warm, wet and wild. deixa eu pausar aqui warm wet and wild olha esse n aí isso aqui é outra coisa vocês vão ver demais como é que eu falo isso aqui em inglês que letra é essa até falo muito para os meus alunos, né? O dia, não é a primeira aula do curso, não é alfabeto, mas quando eles chegam, eu falo assim, vocês não me subestimam essa aula, porque é muito importante alfabeto e inglês, principalmente para dar e-mail em inglês, soletrar. Essa letra que a gente fala, an, em inglês. An, an. Abre o som, tá? Não é am, é an". E como é que a gente fala isso em inglês? Não é Andy! A gente fala an, an. Rock and roll. Rock and roll. Não é rock and roll. A gente fala rock and roll. Então, an é o mesmo som. De novo, o que eu falo muito lá no meu, nos meus stories é quando a gente tem esse verbo aqui, ó. A gente não fala cooking. Então, às vezes, vocês vão ver as pessoas escrevendo isso aqui, ó. Cooking, playing, não tem o um G, mas tem o um apóstrofo, tá? Isso aqui é uma escrita muito informal, tá bom? Bem informal. Você não sai escrevendo isso aqui num e-mail, por exemplo, pra alguém que você não conhece. Tá? Pode até ser do seu trabalho, não, não tem problema. Desde que a pessoa já te conheça, já saiba como você é e etc e tal. Então, é, por isso tem esse N, não estranhe, tá? Ah, tem até o Wetney Wild em São Paulo, não tem não? De. <laughs> é, eu nem sei se existe mais, que é de parque aquático. Wetney Wild. Não sei, eu, na minha época eu falava Wetney Wild. É Wet and Wild. Wet, você não fala wet, você fala wet and Wild. Então, ela conhece um lugar, né? A Katie falou, eu conheço um lugar aqui onde a gama é uma verdinha. Que lugar que é esse? Ele é warm, é um lugar quente, mas ele não é um lugar quente e seco, ele é úmido. Wet and wild. Selvagem, tá? There must be something in the water. Peraí, deixa eu cantar. There must be something in the water. There must be something in the water. De novo, ela não fala water. Tá vendo? Something. -y. Gente, música... É, fica a minha dica já para vocês. Eu acho muito rico aprender inglês com música. Claro, tem erros de inglês. Ah, precisamente para quem tá no início. Tem, gente. Tem muitos desafios, sim. Mas eu acho que acaba sendo mais positivo do que negativo. Porque além de muita questão cultural, de muita é, pronúncia, formas de você treinar o seu listening, aprender expressões, enfim... É uma, sei lá, eu acho que é infinito para você, coisas infinitas para você aprender. Então eu indico muito, tá? Ó. E aí uma outra coisa, quando você estiver ouvindo, tenta prestar atenção e voltar é, para você repetir. There must be something in the water. Tenta pausar e canta. Como é que ela falou? There must be something in the water. Eu sempre fiz muito isso, gente, desde adolescente quando eu aprendi a pronúncia, etc, etc. Aliás, eu faço isso até hoje. Bom. There must be something in the water. O que, que ela quer dizer com must be? Na verdade, ela falou there must be, mas deixa eu só focar aqui no must be para vocês. Falei do must be, falei do should be no intensivão. Não sei se vocês lembram. Quando a gente fala que algo must be, or there must be, uh, eu meio que tô imputando uh, um fato naquilo, eu meio que tô colocando alguma coisa. É, esperando alguma coisa acontecer. That's expected to happen. Você quer um exemplo? Imagina que a sua amiga fala assim... Fala que perdeu o pai. Vamos colocar uma situação triste aqui, tá? A sua amiga era super grudada no pai dela e ela perdeu o pai. Aí você fala assim... You must be devastated. Devastated. Tipo, você deve estar arrasada. You must be devastated é esperado que a pessoa se sinta daquele jeito. Agora, eu até falei muito da Mega cena, não sei se vocês lembram da mulher gana Mega Sena. Agora imagina que agora sua amiga ganhou na Mega cena, você vai falar: "Wow, you must be thrilled". Tipo, você deve estar, nossa, extremamente feliz, você deve estar nos céus, sabe? "You must be thrilled". Então, o must be, ele dá aquela sensação de é, is expected to happen. Sentir acontecer aquilo é meio que óbvio, é bem bem a palavra óbvio, sabe? O must be, daquele sentimento de obviedade. Então, quando ela fala, There must be something in the water, tipo, tem que ter alguma coisa nessa água porque não é possível um lugar ser tão perfeito. Você lembra que ela falou, tem um lugar aqui que é uma verdinha, warm, wet, and what? There must be something in the water, deve ter alguma coisa nessa água aí, tá? É. Juice. Sipping, gente, sipping é bebendo no sentido de tomando alguns goles, tá? Sipping, gin and juice. Isso aqui foi muito engraçado, foi uma sacada muito legal da música, porque assim é Katy Perry is Snoop Dogg. Gin é gin, mesmo, a bebida alcoólica, and juice é suco. Então aqui a ideia é bebendo gin e suco. Mas não é que lá na Califórnia eles bebem muito gin and juice. Isso daqui foi uma sacada, porque na época que essa música estourou da Katy Perry, se eu não me engano, pelas minhas pesquisas, tá, gente? Tipo, isso foi em 2010. A gente tá falando de coisa tipo 11 anos atrás, né? Então, é, foi muito com base em pesquisa. Mas nessa mesma época, me parece que o Snoop Dogg também tinha uma música chamada Jen and Juice, que também estourou. Então, é meio que pra. Sabe o que não é visto não é lembrado? Então, você põe na música, até porque tem o Snoop Dogg, então você faz uma brincadeira com, a, com, as, com as palavras e tudo mais para poder trazer mais audiência, etc e tal. Então, talvez por isso que eles tenham colocado esse do CP Gin Gin and Juice. Laying underneath the palm trees. Gente, eu não vou entrar nessa aula hoje, mas eu quero que vocês ponham nos comentários e só escreva assim: "Eu quero para olhar aqui agora". Se vocês querem uma aula de diferenças de verbos, assim como eu fiz o travel, trip and journey, se vocês querem que eu faça, por exemplo, o lie, lie and lay, que é o lie de mentir, lie, lie, lie de, de colocar, tem o lay de deitar. Então, vocês querem que eu coloque para vocês, que a gente tenha uma aula só com esses verbos, entre aspas, confusos, que a gente fica, putz, qual que é a diferença? Qual que é o passado? E etc e tal. Me fala aqui nos comentários que eu já vou dar uma olhadinha, mas esse eu não vou debulhar agora, senão a gente não termina a música hoje, tá? Mas o que ela tá falando com Laying Underneath the Palm Trees? Que ela tá encostada, ela tá deitada, né? Uh, underneath é debaixo. Debaixo das Palm Trees é palmeiras. Tô vendo vocês colocando, eu quero, eu quero. Ó, pra quem tá assistindo Reprise, coloca nos comentários aqui do YouTube. Escreve, eu quero essa aula de verbos. Coloca. Que eu vou pensar em um título lá, Verbos confusos em inglês, sei lá, pensar em alguma coisa assim. Porque eu sei que tem vários. E aí vocês viram e me e me perguntam. Combinado. Então eu trago esse daqui, todos os detalhes, quanto é que a gente usa o mentir, como é que é no passado, qual a pronúncia, tá bom? Palm trees. A gente não fala palm tree, a gente fala palm. Palm Trees, que é a palmeira. E, gente, curiosidades à parte, palmito... Então, que é palmeira, né? Palmeira. Palmito, em inglês, a gente fala Hearts of Palm. É? É? <laughs> palmito, pra quem não sabe, tá? É porque ele fica o coração, ele pega lá no meio, né? Vocês já viram tirando é, palmito da árvore? Né? Eles pegam, é o miolinho que eles arrancam, né? Então... Pra quem não sabia, fica a dica do Hearts of Palma. Undone. Gente, undone é, tem vários sentidos aqui, tá? É muito engraçado quando você vai atrás. Isso é uma coisa que eu faço muito também, tá? E não pensa em você que, nossa, a Erika já sabia de todos esses detalhes da música. Não, até porque, de novo, essa música é de 11 anos atrás. Então, muita coisa eu fui ver agora, essa semana, pra poder trazer para vocês. E qual que é o sentido que... É... Como é que eu vou dizer assim? Que a, a, a cantora quis dizer. Né? Então são várias é, expressões que eles acabam usando. Às vezes em entrevistas também ela explica o que ela quis dizer daquilo. Então a gente quando eu trago essas aulas são tipo, vamos dizer assim, são horas dedicadas assim para trazer alguma coisa que seja realmente realista, né? Então assim, undone tem vários significados. Mas o que eu achei para esta música, o que ela quis dizer, que foi inclusive através de uma entrevista, é que as meninas na Califórnia, até por ser um lugar muito quente, elas usam poucas roupas. Então, é quase que se fosse a ideia de naked, tá? Undone. É como se fosse de... a ideia de naked. Então, deitada ah, na... debaixo das palmeiras, tipo, usando pouca roupa. Não seria necessariamente naked, mas wearing just a few clothes. Essas foram até... foram as palavras dela. Continuando. Tá vendo que ela não fala Andone? É undone. Então, essas coisas que eu quero que vocês. Uh, que vocês passem a prestar mais atenção, tá? Boys, break their necks! Essa daqui é legal. The boys break their necks. Os meninos quebram os pescoços deles. Eles chegam assim, quebra e morre. Não! O que o homem faz? O que o menino faz? Acho que é só brasileiro que? Dá aquelas olhadas que vê uma mulher bonita, né? Faz assim, ó. Quebra o pescoço. Quebra o pescoço, mas não deixa de olhar. Não é assim? Mulher é diferente, a mulher é assim, né? Ficou olhando assim. Eu já até vi os vídeos da internet, né? O homem faz assim, eu mexo no pescoço, a mulher fica só no olho. Mas esse é o sentido do break their necks. É porque quando eles veem alguém que atrai fisicamente eles acompanham o pescoço, né? E, geralmente a pessoa passar para trás, aí vai fazendo assim, ó, não é? Por isso que é break their necks, tá? Então assim, mulherada quer falar para você mais, why are you breaking your neck? What's going on? Do you know her? Não sejam ciumentas, mulheres. Bonita é para se olhar. The boys break their necks. Olá o trina. Às vezes eu falo pra vocês desse trina, aí vocês falam assim, Erika, mas eu nunca ouvi ainda o trina. Pronto, tá aí. Pra quem nunca ouviu o trina, presente pra vocês. O que é trina, Erika? Não, é por isso que ouvir música em inglês é difícil. Não, gente. Difícil é aprender uma nova língua. Isso é fato. Aprender a tricotar também é difícil. Aprender. A editar um vídeo também é difícil. Você tem que aprender os macetes aos pouquinhos para justamente você conseguir compor todo o conhecimento e você conseguir se comunicar, seja falando ou entendendo. O que, que, tá que, que ela quer dizer com China? Vou dar uma dica. Já expliquei isso algumas vezes, hein? Você não viu, presta atenção. Gonna! Wanna have to. Gotta. Isso é uma outra coisa que dá uma aula boa, né? Mas quando a gente fala em wanna. A gente está falando em want to. Quando a gente fala em have to, é o have to. I have to go. Já ouviram? I have to go. <laughs> Ou então I got. É I have got. To. Eu vou deixar para detalhar de novo em outra aula, tá gente? Eu estou só apresentando para vocês. Fica de conhecimento inicial e aí, até quando eu vier com uma aula para isso daqui dessa gramática, vocês vão falar: "Ah, eu lembro disso da aula da Katy Perry". Então, I have got to or got to, tá? Mesma coisa. Você pode falar: I gotta go. I have got to go. Mesma coisa, né? You wanna, I want to. Gente, só cuidado, tá? Não vai me falar wanna to. I wanna to go. I have to, to go. I gotta to go. Não. Tá? Wanna, I want to. Gonna. É going to. Tá? You o Gente, trying é trying to. Não é só try, tá? Aqui é trying to. Tem o um ing junto. Trying to. Então, ao invés de falar Trying to, que tem aqui na frase. Trying to creep a little sneak peek at us, trying to, he's trying to call you, às vezes eu já havia até escrito assim, tá gente, trying to, ou assim, tanto faz, trying to call you, he is trying to call you, trying to está errado, sim, Trying to está errado, Eduardo. Boa, isso aí. A mesma lógica, tá? Assim como wanna to está errado, trying to também, porque trying já é trying to, tá bom? Um, nham, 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 nham. E esse to não está sobrando, gente. Aonde? Trying, to, trying to. He's trying to call you. Não, gente. Trying é o mesmo que trying to. He is trying to call you. Não coloquei? He's trying to call you. Tá bom? He's trying to call you. Então, aqui, o que ela tá falando é: He's trying to creep a little sneak. Ah, vocês estão falando na música. Ô, oh, gente, foi mal. Vocês estão mais perto que eu. Eu falei, não, gente, mas eu escrevi certinho, porque eu sou uma lesada, né? Vocês já sabem disso. Não, eu já vi, já vi cada letra. Muito bem, gente, também que vocês já me conhecem. Aqui, gente, foi erro de... é, como é que é? Eu nunca que fala Que é problema de bios, entendeu? Que é problema de bios. É bicho... In, como é que é? Bicho ignorante operando o sistema, é isso? É a pessoa que colocou um tio a mais na digitar Isso aqui foi erro da teacher de digitar. Porque é isso, gente. Eu pego a letra e eu passo pra cá, né? Eu coloco no, no renderizador, e aí eu coloquei lá, mas foi erro de legenda, gente. Isso é que vocês. É bom isso. Vocês sabem que é raro, de vez em quando, trazer uns erros aqui para vocês? É bom porque aí vocês pegam. Isso que é a melhor coisa. Eu costumo muito fazer isso com os meus alunos. Eu falo assim, ó, não colocando um erro de propósito, não é isso, não. Mas quando eles colocam frases na plataforma, eu quero que vocês entendam o que vocês estão errando. Eu quero que vocês façam isso. Até porque, por exemplo, às vezes tá aqui, mas de repente tá numa letra de música que vocês vão ver daquele pair em algum outro site. Ou, de repente, você vê em algum vídeo, tá? Então, isso daqui pode acontecer. Não só às vezes escrito, como falando, mas é importante que vocês saibam como é o correto. Gostei, Edivaldo, isso foi um equívoco. Erro jamais, exatamente. Porque a Titi não é. A Titi perfeita, entendeu? Perfeitamente doida. Então, Tryna, só tiro o Trying Tryna creep a little sneak peek. Gente, a palavra creep. É no sentido. De novo, é uma outra palavra que tem vários sentidos. Pode ser rastejar. Pode ser deslizar. Então é bem essa ideia de deslizar a cabeça, né? A little sneak. Ah, e creep. Tanta coisa que eu quero falar que às vezes eu fico overwhelmed. A palavra creep também significa creep, ou então creepy. É a mesma palavra, tipo, que a gente tem pra tarado. Uma pessoa assim que. Sabe quando de repente alguém fica te stalkeando, a pessoa fica querendo saber muito de você, mas de uma forma muito estranha? Ou de repente, imagina que passa um cara que todo dia, todo, todo dia no mesmo horário na frente da minha casa. Like, there's a creep in front of my house. Tipo, tem um cara muito estranho me stalkeando, não necessariamente que ele seja tarado, mas com atitudes duvidosas. Mas às vezes ele tem esse sentido de tarado mesmo, tá? Creep. Tem o um sentido de tarado, tem esse sentido de conotação sexual. Então, depende muito de circunstância, situação. Até por isso que é muito comum é homem não brincar com criança aqui. Tá? O homem não falar, ai, que criança bonitinha no meio da rua. Que nem no Brasil é comum. Aqui não. Aqui a mulher vai sair correndo com o filho e vai falar, you're a creep. Tá? É cultura, enfim. Uh, então, esse trying a creep não é no sentido de, né? Tarado. É no sentido de deslizar a cabeça mesmo. A, a Little Sneak Peek. Gente, o que, que é o um Sneak Peek? Sneak Peek. Sneak Peek é o que... Oh, meu Deus, eu editei errado, peraí. Sneak, sim. Sneak Peek. O que, que é Sneak Peek? É dar uma espiadinha. É pegar um lancezinho. É pegar um, um spoilerzinho. Se eu chego de repente lanço um vídeo. Imagina que eu gravo um vídeo. Eu falo assim, gente, vou dar um Sneak Peek aqui para vocês. Eu vou dar aqui um spoiler. Eu vou, vou deixar vocês darem uma espiada, tá bom? Então, sneak peek, sneak peek. Então, trying to creep a little sneak peek. Era então tentando dar uma espiadinha na gente. É isso que ele quis dizer aqui, tá? Tentando dar uma espiadinha na gente. You could travel the world. You could travel the world. Olha o que a gente viu no início da live. O que, que eu falei pra vocês? Qual é a palavra que a gente usa pra verbo? O único que é verbo é travel. Ela não falou you could trip the world, you could journey the world. Não, you could travel the world. Ou seja, você até pode viajar o mundo. Você poderia viajar o mundo, mas a ideia é você quer viajar o mundo inteiro? Você até poderia fazer isso. But nothing comes close. But nothing comes close to the golden Bom, aqui... Opa, opa, opa. Então ela fala assim... Você tem bom veja o mundo, mas nothing comes close. Nada chega perto, nada se compara, tá? Não tem muito o que falar, não. Agora tem, peraí, calma. Aí ela fala. Close to the Golden Coast! To the Golden Coast. E aqui vem a parte, gente, que eu falo pra vocês. Eu não sei, aí é um pouco talvez do meu jeito de ensinar e ao mesmo tempo de aprender, e que eu gostaria muito de passar pra vocês. Que não é ficar só decorando. Tá, o que, que é Golden Coast? Ah, tá, é a Costa Dourada, a próxima. Não! Eu quero que vocês entendam o que, que é Costa Dourada. O que, que isso significa? Isso faz sentido pra você? Então não virem robozinhos na hora que vocês estiverem traduzindo uma música, traduzindo um filme, traduzindo um trecho de um filme ou de um texto. Entenda se aquilo faz algum sentido pra você. Porque, gente, é... o que, que é o Golden Coast? Quando eu fui olhar isso daqui, eu falei assim, tá, costa dourada. Mas por que, que chama costa dourada? Porque bate o sol, tava tá, bate o sol, e aí eu bati o sol o dia inteiro. Então, eu vou falar que é o Midwest, é, Golden Midwest? Não, sabe? Então, eu separei uma imagem aqui, porque essa é a parte que eu falo pra vocês que eu gosto muito de misturar conhecimento com entretenimento, música, né? E cultura ao mesmo tempo. Então, essa aqui, gente, é a Califórnia, tá? Então, aqui é o mapinha da Califórnia, só pra vocês saberem. E o Golden Coast é tudo esse de azul que vocês estão vendo e geralmente, até peguei uma outra imagem aqui, peraí, deixa eu pegar aqui meu, peraí, aguenta aí, eu separei várias imagens, aqui, tem até uma outra foto, Você pode, o Golden Coast ele vem daqui até aqui embaixo, tá? Ele é chamado de Golden Coast, é a Califórnia de uma forma geral, mas não é a Califórnia inteira, é só realmente a costa, mas por que que chama de Golden Coast? Deixa eu pegar agora esta foto, que tem uma explicação bem legal para isso. Tudo bem, Érica? Tudo. Peraí, calma. Aqui. Aqui. Essa foto eu acho que ela explica bem o que, que é. Peraí, deixa. Ah, peraí. Acho que vocês estão conseguindo ver, né? Ah, estão conseguindo ver. Pronto. Aqui. Pra quem gosta de fazer road trip, road trip, uh, e resolve pegar para fazer uma viagem de ponta a ponta para fazer a costa da, da, da Califórnia. Durante 50 semanas do ano, então se o ano tem 54. Durante 50 semanas do ano, a costa da Califórnia, os morros, tá vendo? Esses morrinhos que a gente vê, eles ficam nesse tom dourado, amarelado, marrom clarinho, como vocês quiserem chamar. Então ele fica nesse tom, ele não fica verdinho. Então durante até as quatro semanas, lá, cinco semanas do ano, vai ficar verdinho. Mas zoo, a maior parte do, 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 do ano ele fica nesse tom. Então é por isso que é chamado de Golden Coast. Tem também outra coisa que eu separei para vocês, que é só um pedacinho, que chama de Gold Coast. Aqui, ó. Gold Coast tá vendo que é esse pedaço aqui de baixo, mas é que tem a Bay Area aí a Califórnia é dividida em várias partes então se você quer focar no Gold Coast do Golden Coast é esse pedacinho aqui que tá vendo Santa Barbara, Ventura, San Luis tá vendo San Luis não São Luis né San Luis San Luis San Tá bom? Então, essa é a razão. Eu gosto muito porque a gente não esquece mais. Por que, que Golden Coast, né? Tipo, você pode simplesmente falar assim: ah, tá, tá bom, né? Mas eu acho que quando a gente aprende entendendo por que, que as coisas acontecem, a chance da gente esquecer aquilo é muito menor. E eu falo isso porque eu, quando eu aprendo, gente, eu gosto de aprender. Eu tenho uma paixão incrível por aprender coisas novas. Porque aquilo eu sei que me transforma numa pessoa melhor, numa pessoa, uma profissional melhor também. Se um dia eu for conversar com os meus vizinhos, de repente a pessoa fala que é da Califórnia, eu posso, nossa, então, esses dias eu tava lendo a respeito do Golden Coast. Nossa, legal saber que é 50, durante 50 semanas fica desse jeito, por isso que chama Golden Coast. Aí a pessoa, nossa, eu morava na Califórnia e não sabia disso? É aí que as coisas começam a ficar cada vez mais interessantes. Então. Tenham paixão por aprender. Não aprendam algo só por aprender. Não pega a música do tipo, ai, ah, deixa eu aprender aqui logo, terminar logo com isso. Não! Entenda! Não precisa estudar a música inteira. Pega cinco minutos. Gente, que tem dois mil, nem isso dois mil da música. Tá? Então, para mim, é, eu, eu quero muito ensinar isso a vocês, muito aos poucos, porque eu sei que não é da noite pro dia, mas para quem ainda não tem essa paixão por aprender, eu quero muito que vocês peguem isso de. Mas isso fez sentido pra mim? Não, não fez. Então, deixa eu entender. Por que, que chama isso? Por que, que chama aquilo? Calma que a gente tem mais ao longo, da, ao longo dessa aula. Bora lá. Once you party with us, you'll be in a... Aí ela fala, once you party with us. Então, uma vez que você... Party, gente, pode ser festa, tá? Então, that's a nice party. Party pode ser grupo também, que eu já ensinei. Mas party também pode ser o verbo to party, que é fest... Desculpa, festejar. Uh, oh, let's party tonight. Vamos festejar, vamos farrear, tá? Então, uma vez que você fizer uma farra com a gente, uma vez que você festejar com a gente, you'll be falling in love. Você vai se apaixonar. Vamos lá. Aí ela fala, California girls. Olha, boa essa música é pra você treinar até a palavra a pronúncia da palavra girls, girls. Se você tem dificuldade. Então, as garotas da Califórnia, we're unforgettable. Nós somos. Gente, o que, que é forget? Não é esquecer? I forgot my. Sei lá, I forgot your name. Não é? eu Esqueci seu nome. We're unforgettable. Nós somos inesquecíveis. Tem até uma música do Nat King Cole, se eu não me engano, chamada, chamada Unforgettable. Bem lentinha, bem fácil para aprender inglês. Anota aí pra você, pra você ouvir depois. Unforgettable. Mas ela fala, nós somos inesquecíveis. Aí você ouve esse Daisy Dukes? Tá, entendi. O Bikinis on top. Tá falando que ela tá de biquíni. O Daisy Dukes, eu não entendi. Pula, vamos pra próxima. Pula, não! Lembra que eu falei? Procura entender o que que é isso. Até porque, de novo, isso faz parte da cultura americana. Gente, o que que são Daisy Dukes? Vamos pra foto! Cadê? Gente, Daisy Dukes, isso aqui não é só na Califórnia, não, tá? no é um país inteiro, diga de passagem. Deixa eu pegar uma foto bem Daisy Dukes. Essa foto, pronto. Essa foto é bem Daisy Dukes. Isso aqui é muito comum aqui, mas muito. No verão, é o short, é o short, short jeans, geralmente, né? Mas não, não necessariamente jeans, mas é o shortinho. Que é tão curto, tão curto, tão curto, tão curto, tão curto, que parece a popinha da bunda. Tá vendo, ó? Tem várias aqui, ó. Isso aqui, ó. Esse aqui nem aparece a poupinha da bunda, mas, assim, geralmente aparece de verdade a poupinha. É. Boto o fio. Então, Daisy Dukes é o um shortinho. Mas por que, que chama Daisy Dukes? Vamos lá entender por que, que chama Daisy Dukes, né? Porque eu adoro ir pra. Peraí, cadê? Tem foto aqui embaixo. Aqui. Ha! Gente, Daisy Dukes tinha um, uma série, tá vendo? Até se aparece três. trecho. Deixa eu ver se vocês estão enxergando direitinho. Pronto, aqui. Tinha uma série americana bem antiga chamada The Dukes of Hazzard. The Dukes of Hazzard. E tinha essa atriz, a Catherine Bach. Uh, e nesse show, essa menina aqui, a Daisy, ela usava esse shortinho. E a partir disso ficou extremamente famoso aqui nos Estados Unidos. Então, Daisy Dukes são esses shortinhos, tá? Bem curtinhos, shortinho jeans, bem curtinho, nanana, na barriguinha. E de, principalmente, assim, aparecendo quase a poupinha do bumbum. Outra coisa, é, bem cultural, eu sei que no Brasil a gente. é muito normal, tipo, quando a mulher põe uma roupa mais curta, chama muita atenção, então tem muito homem que não só olha, mas mexe. Gente, aqui homem não mexe. Alguns até olham, mas assim, não como acontece isso no Brasil, isso é cultural, tá, gente? Eu não tô nem elogiando, não tô criticando, o meu objetivo aqui é passar parte cultural para vocês aqui, é, por exemplo, Iowa, Iowa é extremamente quente, então chega no verão, ainda mais aqui onde eu moro, uma cidade universitária, a meninada, a mulherada usa tudo shortinho, por exemplo, pupia do bumbum, e não é só na rua, as as waitresses, as, as garçonetes, as atendentes, as bar women, enfim, de uma forma geral, por quê? Porque é cultural. E tudo bem, não é, não é nada pornográfico, não é nada é uma coisa que é comum aqui utilizar. Então, independente da idade, utilizar o short. Independente de ser magrinha, independente de ser gordinha, independente de qualquer coisa. Então, de novo, Daisy Dukes. Esse tipo de short é muito comum. Tá bom? Então, Daisy Dukes, gente, não tem nada a ver com a. Eu já vi gente falando até da. Como é que é o nome? Do Pato Donald? A Margarida? Não, gente, não tem nada a ver com a Margarida. Tá? Essa é a história do Daisy Dukes. Uh, por que, que chama Daisy Dukes? Por que, que né? A gente escreve desse jeito, enfim. E aí, Daisy Dukes, então um shortinho and bikinis on top. Então na Califórnia, que ela tá falando que as meninas elas vestem esse shortinho bem curtinho e biquíni na parte de cima, tá bom? Aí, sun-kissed skin. O que que é sun-kissed skin? Skin é pele, né? Sun-kissed é uma palavra que a gente tem para dizer que você tá com uma cor linda de bronzeado. Então, você foi beijada pelo sol, você ficou tanto tempo lá tomando o seu solzinho que você pegou uma cor linda, né? Então, esse sun-kissed skin é uma cor, uma cor bonita de bronze, tá? Então, por isso, sun-kissed skin, tan skin, isso, é Gil isso aí mesmo, tá coradinho, exatamente, tá bom? So hot. Gente, é muito engraçado esse so hot. Aqui ela não tá falando tão quente da Califórnia, que é calor e tudo mais. Não. So hot. Ela tá dizendo que é sexy. Lembra antes aqui que ela falou. Ui. Calma, volta aqui. De Daisy. Usar Daisy Duke's Bikinis on top. Opa, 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 opa. Volta. Bikinis on top. Tá com a pele bronzeada. Nossa, so hot. This is so sexy. Gente, hot é uma palavra, é um adjetivo, é uma gíria para você descrever a aparência física de alguém, tá? Então não é a alma da pessoa, não é nada disso. É a aparência física. Se de repente aquela pessoa tem aquele biotipo que te atrai. Então, ela tá falando que de uma forma geral, né, as pessoas elas se sentem atraídas por pessoas que vestem roupinha mais curtinha, né, e né? consequentemente deve ter um corpinho melhor. E aí também tem um bronzeadinho. são hot, tão sexy. Hot também pode ser gostoso, gostosa, enfim, mas é mais no sentido de sexy, tá? Esse Well Melt Your Popsicle, do tipo. Ele tem, você ser muito honesta, tá? Ele tem um sentido, uma conotação mais sexual aqui. Mas óbvio que a gente tem crianças aqui, então assim. O sentido é: a gente vai te deixar doido. Doida, né? A gente vai deixar vocês doido, doidas, enfim. Uh, a gente vai te enlouquecer. Em outras palavras. Em palavras mais fofas. Aí a gente tem mais outro trechinho, né? California girls were undeniable. Gente, deny a palavra deny é o mesmo que negar. Quando você fala que algo é undeniable é alguma coisa que você não nega, é alguma coisa que você olha e você fala não não tem como isso é se é mentira, isso é um fato, não tem como você negar esse tipo de situação, tá? Então we're undeniable. <music> Aí ela fala, fine, fresh, fierce, we got it on lock. Aqui tem duas expressões bem legais. Um, fine, né? É do tipo bacana, interessante, bem, tá? Fresh é nova. Fresh é bem no sentido até de espírito também. Sabe aquela pessoa que, independente da idade, parece que tá sempre pronta para fazer alguma coisa fresh, sabe? Uh, tá sempre disposta também, com alto astral, so you, that's a fresh, é uma qualidade de dizer fresh. E fierce, fierce tem muito a ver com intensidade, feroz, uh, forte também, né? Então, fierce. We got it on lock, gente, isso aqui é uma expressão em inglês, on lock, quando você diz que tem alguma coisa on lock, inegável, boa gente, gostei. Quando você fala we got it on lock, significa que você. Um, que isso é garantido. Tipo, we got it on lock. Tipo, a gente garante isso, não preocupa, porque isso aqui é garantido com a gente. Tá? Find, fresh, fierce, we got it on lock. Tipo, fica tranquilo. É garantido com nós. <music> Aí ela fala, West Coast representa. Aí ela tá falando assim, as representantes aí do West Coast. Gente, West é oeste, né? Então, as, re... da... as representantes da costa oeste. Aí ela tá fazendo um chamado. Now put your hands up. Tá falando, hey, levanta aí suas mãos. Mais um pedacinho ainda. Tá quase acabando, tá, gente? Aqui eu fiz alguma coisa errada na hora de gravar, mas não é tudo isso aqui não, tá? Sex on the beach. Gente, sex on the beach é o que é mesmo, tá? É fazer amorzinho na praia. <laughs> aqui não é a bebida sex on the beach, não. <laughs> We don't mind sand in our stilettos. Então, o que eu tava falando assim? Amorzinho na praia, né? A gente não se importa, we don't mind, o que, que é sand, né? Ó, falou de praia agora, né? O que? Sand, é beach. O que, que tem na praia? Sand, areia. Então, a gente não se importa com areia e nor stilettos. Gente, o que, que é stilettos? Vocês já devem ter ouvido falar de high heels, sapato de salto alto, Stilettos é um sapato de salto alto geralmente maior, porque salto alto pode ser isso aqui, pode ser isso aqui, tá? Não tem uma, uma altura, mas o stilettos é aquele tipo mais exagerado, aquele... Às vezes até considerado mais fininho, aquela coisa assim, sabe? Que muita gente gosta de usar. Stilettos, bem fininho. Então a gente não se importa com, com areia dentro do nosso salto alto. Ou seja, elas não tem frescura. Lady Gaga ama. Boa, exatamente. Lady Gaga é um ótimo exemplo de stilettos We freak é a gente surta. Aí aqui é só uma parte pra acho, colocar na música, porque não colou muito a história, mas tá bom. Que a gente surta no meu Jeep. Não tem muito. Não. E aí, aproveitando pra puxar o Snoop Dogg pra música, né? Porque depois na sequência ele entra. Ele fala assim: esse Snoop Doggy Dog on the stereo é basicamente falando, ouvindo música do Snoop Dogg. Aí eu acho que aqui. Acabou. É, aí aqui acabou. Eu separei esse trechinho porque depois. De... Aí, porque daqui a pouco, de... na sequência, vem You Wake Travel the World. Entendeu? Ou seja, a gente já passou por essa parte, depois vem o refrão. Aí vem o Snoop Dogg cantando super rápido, não era o objetivo trazer esse pedaço. Posso trazer um dia uma música do Eminem se vocês quiserem. Mas era mais trabalhar com esse pedaço da música. Então, gente, essa foi uma, uma, uma música, California Girls, que eu escolhi, que tem muita curiosidade, tem muito vocabulário interessante do dia a dia. Tem muita cultura e tem muita coisinha escondida que às vezes eu acho que talvez vocês cantavam, vocês cantavam a música sem saber o que estavam cantando. O que é muito normal e não tem problema nenhum nisso, é aquilo que eu falo. Já que a gente vai debulhar a música, vamos realmente entender o que ela quer dizer. Vocês sabem que eu gosto de ir além, de trazer as coisas mais diferentes para vocês, para vocês entenderem. Então, assim, eu gostaria muito de pedir para vocês, mas muito, de coração. Pra, ao longo dos próximos dias, no final de semana para vocês pegarem a letra dessa música na internet mesmo tá gente pega a letra da música da internet uh, pega essa música, e depois, se for o caso, de novo, a live vai ficar salva. Eu quero que vocês voltem, que vocês ouçam, se vocês não lembrarem do significado. Mas eu quero que vocês peguem cada palavrinha, veja se você lembra. Quem é aluno meu, quem é grasshopper, vai amanhã ou hoje na plataforma do Hotmart, põe tudo que é palavra nova, monta a frase. Eu quero saber se vocês realmente aprenderam alguma coisa hoje aqui, tá bom? Então, eu queria saber que vocês... Queria que vocês deixassem aqui para mim, nos comentários agora, uma palavra que vocês aprenderam comigo hoje. Eu vi que a Débora, minha grasshopper, falou eu amei o Daisy... Du Daisy Duty, Não, amiga. Daisy, du Daisy Dukes. Daisy Dukes. Escreve, deixa eu colocar a fotinha aqui para você ver. Ih, não, peraí, cadê? Vou colocar aqui, ó. Daisy Dukes, bikinis on top. Vai pra cá. Daisy... Queria mostrar aqui no... Ah, deixa eu mostrar a foto do da Daisy Dukes, né? Cadê você do Daisy Dukes? Daisy... Aqui, ó. Daisy Dukes. Eu podia ter escrito também, né? Eu sou bem jacu, às vezes. <laughs> Daisy Dukes. <laughs> a pessoa quer ir pelo mais difícil, gente. Eu não entendo isso. Fierce, sneak peek, que legal. Daisy Dukes, cheleros, que legal gente saber disso. Undone, unlock. Daisy Dukes não saberia jamais, que legal gente. Eu fico muito feliz. Snoop, do, Snoop do, Dogg, é, doggy, doggy dog. dog, dog é, é o que ela fala na música, né? Que legal, Golden Coast, unforgettable. Gente, que legal poder contribuir, de verdade. Eu preparo essas aulas com muito carinho, porque eu fico pensando o que, que eu posso trazer. Até porque eu sei que aqui a gente tem alunos, desde dos mais básicos, que estão começando a aprender agora, até os mais avançados. Então, para mim, é muito importante poder agregar para todos vocês. Ah, e é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham ficado muito felizes, que vocês tenham gostado, mais importante, né? E deixa eu só compartilhar para quem não estava na live. Gente, por que eu sou tão perdida com os meus botões? Fala pra aí, não é isso que eu quero mostrar. Aguenta aí, produção. Pera Achei. Ó, aqui. Deixa eu aqui mostrar mais uma vez. Gente, na segunda... Na segunda-feira a gente reestreia, então, o nosso podcast. Foi a novidade do dia, né? Que eu compartilhei com vocês. Então, nós temos um acordo. Aqui, ó, capinha do podcast. Nós temos um acordo, hein? Quando eu compartilhar isso nas redes sociais, lá no YouTube... ou oh, lá no YouTube. Lá no LinkedIn, no Instagram... O nosso acordo é, você vai falar, eu já sabia, hashtag primeira fila. Lembra que vocês, meus alunos de quinta-feira, aqui no YouTube, são hashtag primeira fila, tá bom? Eu quero vocês falando, eu já sabia, hashtag primeira fila, porque isso daí vai me deixar muito feliz ver quem são os meus alunos. Até porque eu adoro uh, stalkear vocês também, né? <laughs> tá bom, meus amores, então assim, lembrando que amanhã até amanhã chega o certificado de todo mundo. Uh, pra para vocês no, no e-mail de quem é do intensivão tá bom tuca colocou o link gente aqui em cima então no spotify linkedin linkedin não meu deus eu vou ficar louca spotify Deezer, google podcast tá bom gente hoje é quinta-feira para quem tiver interesse em entrar no gb no grupo lá no telegram tem aqui o meu telegram mesmo que é o inglês com a um belmonte mas tem um grupinho que é feito por alunos seguidores que chama Grupo English Erica Belmonte, tá? É, você precisa digitar, acho que Grupo English Sherry Belmonte. Até o gente acabou de colocar. Então, não deixa de fazer parte. Eu faço parte, o Tuca faz parte. Eles se ajudam demais lá, demais. É um pessoal muito do bem. Lá eles conversam muito, mas não é baboseira, não é papo, é realmente inglês. Então, pra quem quiser fazer parte, gente, eles abrem hoje e fecham hoje, acho que 11 da noite tá? Eles são super organizados quanto a isso, é só de quinta-feira que eles abrem, então, quem quiser fazer parte lá do GB, digita Grupo English Erika Belmonte até hoje, 11 às 11 horas, tá bom? A Su falou, deixa a música toda no finalzinho, Su, não posso, minha linda, acho que você é mulher, né? Eu, eu não posso, porque o YouTube, ele deixa eu fazer isso de quebrar a música em trechinhos e ele não bloqueia a minha live, não me derruba a live, mas se eu passar mais do que, sei lá, 10 segundos, ele... Trava minha live todinha, a gente já chegou a fazer isso uma vez e não deu certo, então infelizmente eu não posso. Queria muito, aliás, né? Poder voltar, falar, gente, vamos cantar, vamos ver a música toda. Mas eu tô tendo que fazer desse jeito, né? Pra poder dar certo. Que bom que tá dando certo, né? Não é, meus amores? Então é isso. Vou colocar aqui a nossa musiquinha final. Que não é a que eu queria pôr, mas tá bom, né? Vai do jeito que dá. Muito obrigada a todos vocês, meus amores, que estiveram aqui comigo hoje. Até a próxima aula, que é a próxima quinta-feira. Segunda-feira tem podcast novo. Eu quero todos vocês ouvindo. <laughs> Take care, of guys. See you next, guys.